Não é que você joga atrasado. Tem caverna, caverna. Precisamos de uma Ô cavaçada louco, muito caverna. avanço. Puxou. ACT, Vim não sabe avançando. de você, não sabe de você, tá? ACT na Posso fazer de caixa. moto CT lá, Ô tentando. louco, sabe sim, velho. Cabecinha, mano. Aí azedou, velho.